Olá pessoas do YouTube, aqui quem fala é o Swordlunge e sejam bem-vindos ao segundo episódio de Mega Man 5, um jogo proveniente da coletânea Mega Man Legacy Collection para PC, mas que originalmente foi lançado para Nintendinho 8-bits. E agora vamos para a próxima fase, que vai ser a fase do Waveman. Por quê? Porque o Waveman é o chefe que possui fraqueza contra a arma do Chargeman que a gente derrotou no finalzinho do episódio anterior. Não que eu vá usar o ponto fraco contra ele, mas a título didático, estou seguindo a ordem dos pontos fracos. Ao contrário do que acontecia no Mega Man 3 especialmente, nesse jogo os pontos fracos são bem diretos e sem enrolação. Ou seja, vocês podem seguir normalmente a ordem dos pontos fracos, sem aquela embananação que tinha no Mega Man 3, que tinha dois conjuntos de pontos fracos diferentes. Nesse jogo não tem essa história não, pessoal. É só mesmo uma linha reta que faz um círculo fechado contra todos os chefões. Beleza. E aqui no caso vai ter duas entradas para vocês seguirem em frente. Eu recomendo vocês irem pela entrada de cima. Por quê? Porque por aqui vocês vão conseguir uma vida extra. E na outra entrada isso não seria possível. Ah, levei um danozinho aqui totalmente desnecessário. Será que eu posso destruir esse trocinho usando minha arma especial que eu consegui anteriormente? Não. Para vocês usarem esse poder especial que vocês obtiveram na fase anterior, vocês precisam fazer um slide normal, que no caso vira um slide ofensivo, algo que não era o caso anteriormente. Ó, interessante isso aqui, né? Só que claro, eu não vou usar muito esse poder, pessoal. Como eu falei no finalzinho do episódio anterior, eu acho desvantajoso a gente utilizar qualquer poder que seja de curto alcance nesse jogo, porque a gente se expõe a perigo. Porque esse jogo não é como o Mega Man X4, que tinha um personagem exclusivo para usar técnicas de curto alcance, no caso era o Zero. Nesse jogo não existe isso, o jogo foi especificamente projetado para ser completado utilizando ataques de longo alcance. Esse poderzinho que eu consegui do Chargeman é uma anomalia totalmente desnecessária, que não se encaixa muito bem com o level design do jogo. Então eu não vou usar muito ele, porque vai ser uma desvantagem que eu vou estar impondo contra mim mesmo. É o seguinte, essa parte aqui é a parte do jet ski. É a parte que eu acho que é meio irritante. Por quê? Porque mais um pouco à frente nessa sessão aqui, vocês vão ter a chance de pegar a letrinha dessa fase. Só que se vocês não pularem no momento certo, talvez vocês tenham que se suicidar para voltar para o começo da fase e assim tentar novamente. Que é uma coisa que pode me deixar muito triste de se isso for acontecer. E aqui no meio vai aparecer meio que um mid-chefe. Não é um chefe muito difícil, é só atacar ele lindamente, como eu tô fazendo aqui. Morre, diabo. Pronto. Matei o desgraçado. Aqui a fase não vai andar sozinha, pessoal. Você tem que ir pra frente mesmo, manualmente. E seguir na fase. Agora eu tenho que tomar cuidado pra eu não morrer miseravelmente aqui. Tenho que estar sempre atento ao que vem por trás de mim. Que esses bichinhos aí podem ser um empecilho pra mim. Tá sempre atento que quando aparecer dois golfinhos simultâneos... Olha, uma vida extra. Quando aparecer dois golfinhos simultâneos, preparem-se porque é o momento de pular e vocês pegarem a letrinha de vocês. Deixa eu ver se eu consigo achar os dois golfinhos simultâneos aqui. Por isso que eu tô sempre atirando aqui no ar pra logo matar eles. Ah, eu peguei. Caramba, por muito pouco eu consegui pegar aquela letra. Porque o jogo coloca dois golfinhos naquele momento especialmente pra atrapalhar vocês. Porque se vocês forem atingidos por qualquer um deles, fica muito complicado vocês conseguirem pular a tempo e pegar a letrinha. Mas deu tudo certo. Essa fase aqui é notavelmente tem uma ausência meio notável de inimigos normais. Esse eu acho que é o único inimigo normal que vocês enfrentam na fase toda. Ou seja, que seja fora de um esquema de jet ski em terra firme. Mas agora vamos enfrentar logo o chefão, que vai ser o Waveman. Esse chefe aqui você tem que usar um método bem específico para derrotar ele. Opa, caramba. Ele me unou. Quando ele soltar o arpão dele, vocês devem pular pra passar entre o arpão e o pulo dele, se for possível. Deixa eu ver se eu consigo fazer isso. Por mim que eu já cheguei nessa fase com o life completo. Isso é uma coisa... Ó, e quando ele faz esse pulinho mais curto, fica mais complicado de vocês fazerem essa estratégia. Mas nem tudo está perdido. Nossa, esse pulo aí foi muito perigoso. Não sei se eu vou conseguir, pessoal. Eu estou por um triz aqui. E ele só faz agora pulo curto, por algum motivo. Vamos lá, camarada. Venha. Nossa, essa batalha... Essa vitória vai ser muito épica, ou não?
Me afobei. Eu devia ter permanecido na estratégia. Mas eu quis dar um tirozinho de misericórdia nele e acabei me ferrando. Mas tudo bem, pessoal. Isso acontece com as melhores famílias, especialmente quando a gente começa a fase com o life incompleto. Então é uma coisa justificada, de certa forma. Mas vocês já entenderam a estratégia, pessoal. Você tem que pular entre o arpão e o pulo dele. Tem que pular entre as duas coisas. Nossa, esse pulo foi muito sacana. Então quando ele baixar essa aguinha dele, você deve logo já estar caminhando em direção a ele, pra poder o pulo dar certinho. Porque se você estiver muito longe, ele vai fazer um pulo muito... muito agudo, que vai dificultar vocês conseguirem fazer o esquema de vocês. Poxa, mais um ataquezinho e ele morre. Aí, matei o desgraçado. Dessa vez eu fui um pouco mais conciso e matei ele com sucesso. Mas não é um chefe difícil, pessoal. Uma vez que vocês saibam, ou melhor, que vocês percebam a estratégia básica dele, vocês conseguem replicar o que eu fiz aqui. Você obteve o Water Wave, que não é uma arma que eu vou usar muito, como vocês já devem saber. E agora o chefe que tem como ponto fraco a arma do Wave Man é o Starman. Que no caso, quando eu derrotar o Starman, eu vou ganhar uma das habilidades do Rush. Que é sempre bom, ou não. Porque como eu falei pra vocês no episódio anterior, nesse jogo, não é tão necessário vocês obterem essas habilidades do Rush, pelo menos nessas fases iniciais do jogo. Essas habilidades do Rush vão ser úteis quando você chegar nas fases finais do jogo, mas por enquanto elas são relativamente inconsequentes. E essa fase aqui é interessante porque vocês pulam mais alto que o normal, já que teoricamente vocês estão no espaço sideral. Então, é só seguir em frente com toda a glória, como eu tô fazendo aqui, ó. Ou seja, vocês estão meio que pulando como se estivessem em gravidade lunar. Olha, vida extra. O jogo é bem generoso, pelo que parece. Morre, diabo. Olha só, meu poder carregado é muito mais forte que os meus tiros normais. Por isso que nesse jogo o Mega Booster começa a ficar overpower. Que ao passo que no Mega Man 4, o tiro carregado demorava mais pra carregar e ele não era tão mais forte que o tirinho normal. Então é uma questão de risco e oportunidade. Nesse jogo não. O poder carregado de nível 2 é muito mais forte que o tiro normal. Tanto é que vale muito a pena vocês sempre estarem carregando quando vocês estiverem sem fazer nada. Opa, tem que ter muito cuidado. Morre, diabo. Droga, esses matches aqui são dos capeta. Capiroto. Aliás, qual foi a arma que eu consegui anteriormente? Ah, essa arma aqui não vai ser muito útil agora. E essa arma, e a Power Stone é meio, não é muito confiável, então eu vou ter que usar o Mega Booster mesmo. Melhor não tentar reinventar a roda logo agora. Opa, opa, aqui muito cuidado. Essa parte aqui me lembra bastante uma certa sessão da fase do Bubble Man, do Mega Man 2. Acho que de vez em quando os jogos da série Mega Man replicam esse design de fase. Putz, grila. Isso aqui são... são mísseis que se desintegram quando eles se chocam contra alguma coisa. Então eu preciso de um recuperador imediatamente, se eu quiser enfrentar esse chefe aqui de igual para igual. Caso contrário, eu ficaria muito triste. Nossa, a fase já tá terminando, eu tô sem a oportunidade de conseguir... recuperadores. Isso é uma coisa que me deixa muito triste. Ah não, agora vai ter uma parte onde vai ter vários matches. E aqui tem exatamente um recuperador que eu tanto almejava. Caramba, aqui eu vou ter que usar meu Power Stone. É a única forma de me sobressair. Se bem que essa Power Stone não é muito confiável, como eu falei pra vocês. Ó, ele desviou totalmente do meu poder. Opa, isso é bom. É, realmente, eu vou ter que usar o Mega Booster. O problema é que quando eles se aproximam demais de mim, eles ficam fora do meu alcance. Vida extra. Cadê, camarada? Eu quero só mais um recuperadorzinho básico, se não for pedir demais. Oh, será que eu já recuperei? É, agora sim, recuperei totalmente. Oh, uma vida extra. Só que eu vou ignorar isso aí, pessoal, porque eu sei que eu vou ter muitas outras amplas oportunidades de conseguir mais vida extra mais pra frente no jogo. Então, sem problemas. Cuidado com esses mísseis que saem dos abismos, pessoal. Isso é muito irritante.
Mata esses carinhas aqui rapidamente, essas cataputas. Opa, carambas. Morre, diabo. Oh, levei dano. Infelizmente vou ter que enfrentar o chefão com life incompleto. Mas esse chefe aqui ele é bem específico, pessoal. Ele quase sempre vai estar com um escudo protetor em volta dele. Quando ele fizer um pulo alto, é um sinal de que ele está prestes a soltar o escudo protetor dele. Ó, ele fez o pulo alto, já é um sinal que vocês devem estar preparados para estrategizar e atacar ele. Pelo menos esse chefe, ele sinaliza bem as intenções dele. Quando tem pulo alto, porque certamente vai ter... Ele vai soltar o escudo dele. E a chance que vocês têm de atacar ele, porque todas as outras chances é impossível ele levar dano, porque ele está protegido pelo escudo dele. Mas não se preocupem, pessoal. Esse chefe aqui ele é bem previsível se vocês sabem o que fazer, né? Ainda mais porque geralmente ele pula numa velocidade um pouco mais gerenciável. Então dá amplo espaço para vocês darem um slide por debaixo dele. Opa, calma. Seu maldito. Morre, diabo. Só mais um ataquezinho e ele irá falecer. E pronto. O ponto fraco dele seria a arma do Waveman, que seria bem, meio complicada de aplicar contra ele. Porque muitas vezes ele fica vulnerável quando ele tá no ar. E a arma do Waveman só brota do chão. Então eu acho que, de certa forma, usar o tiro carregado é muito mais fácil e conveniente do que usar o tiro normal. O ponto fraco dele. Você obteve Star Crush e Super Arrow. Beleza. Agora vamos para o próximo chefão. O chefão que tem como ponto fraco a arma do Starman é o Gravity Man. E essa aqui eu acho que é uma das fases mais interessantes e inovadoras desse jogo. A fase em si é inovadora e até o chefe também pega um pouco da mecânica da fase emprestada. É o seguinte, como ele é o Gravity Man, de vez em quando a gravidade dessa fase vai ser invertida. Em alguns pontos específicos, vocês vão ter que andar de cabeça para baixo. Ou de ponta cabeça, como seria mais gramaticamente adequado dizer. Bem interessante isso mesmo. Acho que o jogo Mega Man 5 pode ser criticado de várias formas, mas essa fase aqui pode ser bem elogiada, porque ela foi bem criativa. Aliás, o poder que eu ganhei foi esse aqui, né? S-Crush. Essa máquina não é muito útil. Ela é fraca, olha só, eu tive que usar 3 vezes para matar esse desgraçado. Então não tem motivo de eu usar essa arma, é muito melhor usar meu Mega Booster mesmo. Como já, só ressaltando o que eu já tinha falado pra vocês anteriormente, as armas especiais que vocês ganham do chefe desse jogo são pateticamente fracas se comparado ao nosso Mega Booster. Então por isso que eu praticamente nunca vou usar elas. Então fica a dica. Deem prioridade ao Mega Booster, porque o Mega Booster nesse jogo é overpower. Ó, esse trocinho aqui tinha numa certa fase anterior, a fase do Waveman. Ó, se vocês estiverem sempre com um tiro de nível 3 a prontidão, você já pode logo causando um dano grande nos inimigos. Um grande dano logo de cara. E se vocês fossem ter que se comprometer a usar os pontos fracos, ele demoraria muito mais. E alguns pontos fracos têm alcance baixo, como aquele Star Crush. São armas lentas. Então, realmente, Mega Booster é muito melhor. Não tem nem comparação, pessoal. Mega Booster na veia. Opa, cuidado com o espinho aqui. Não se preocupe com a letrinha dessa fase. A letrinha que vocês vão obter nessa fase, ela vai estar num ponto bem... Ela vai estar num ponto bem visível, bem na cara de vocês. Não tem como vocês perderem essa letrinha, não. Então, vamos seguindo em frente. Aqui é só vocês fazerem um slide e já segurando para a esquerda que vocês vão cair aqui direto. Sem medo de ser feliz. Aliás... Eu tô precisando de um recuperador aqui, se não for pedir demais. Exatamente. Eu quero testar aquele meu poder do... Aquele meu poder que eu tinha descrito para vocês no primeiro episódio, que é o... Que é a latinha M. Essa latinha M, quando vocês utilizam ela com todas as barras de vocês já completo... Então vocês destroem todos os inimigos da tela. E agora vai aparecer um inimigo meio irritante, que eu não gosto muito de enfrentar ele. Então eu vou tentar usar esse truque aqui, ó. Vou usar o M-Ken pra ver o que acontece. É, exatamente. Ah, é. Eu tô lembrado agora o que esse M-Tank faz. De maneira geral, esse M-Tank... Ele recupera toda a energia de life e toda a energia de arma de vocês.
Mas se tudo já estiver completo, ele tem um efeito alternativo, que no caso é transformar todos os inimigos da tela em vidas extras. É bem interessante isso, né? Não que fosse uma coisa, seja uma coisa tão útil, ainda mais porque esse jogo é bem generoso em termos de vidas extras dropadas pelos inimigos. Deixa eu logo matar esse cara aqui. Pra pegar isso aqui, tem que fazer um pulo bem assim. Consegui. Não se preocupe, se vocês errarem o pulo de vocês aí, vocês podem voltar aqui, ó. E tentar novamente, sem problema, sem custos adicionais. Então você não tem que ter medo de errar aquele pulo ali. Vocês podem tentar quantas vezes vocês quiserem, que tudo dará certo. Morre, diabo. Morre, diabo. Deixa eu logo matar esse cara aqui. E agora eu estou quase chegando no chefão, salvo engano. Eita, essa parte aqui é tensa. Essa parte é tensa. Talvez eu tenha que usar o Power Stone. Não, sim, mas o Power Stone sempre é muito, muito inútil. Caramba, eu sempre me decepciono com esse meu Power Stone. É incrível isso. Será que o S-Crush me ajuda? Ah, o S-Crush me ajudou um pouquinho. Ah, esqueci que eu tô invertido. Carambas. Eu esqueci totalmente que minha inversão de valores aqui. Realmente, essa fase me deixa um pouco confuso, mas sem problemas, pessoal. Como eu falei pra vocês, isso acontece com as melhores famílias. E agora, todo aquele esforço que eu tive de matar aquele inimigozão usando meu M-Tank, vou ter que enfrentar ele agora da maneira tradicional. Aqui, ó. Ataquem ele de maneira muito consistente, porque ele, se ele tocar vocês, ele causa um dano muito grande. Se ele fizer um stomp em vocês, se fizer um pound ground em vocês, ele tira tipo um terço do life de vocês. É muito dano. Por isso que eu não gosto muito de enfrentar ele, esse cidadão aí. Então vamos passar aqui rapidinho. Eu já passei nessa parte aqui antes, então sem problemas. Morre, diabo. Eu queria poder matar isso aqui rapidamente. Agora sim, eu vou ter pra aquela parte fatídica onde eu morri miseravelmente. Morre. Que eu vou ter muito mais calma. Pronto, agora sim eu tive... Eu fiz a coisa certa. Porque vocês sabem, toda vez que eu tento resolver a situação utilizando as armas especiais, sempre dá alguma coisa errada. Então por isso que parece que esse jogo tem uma maldição. Que toda vez que o jogador tenta resolver sua vida usando meios que não seja o Mega Booster, sempre... dá uma coisa errada, porque vocês não devem fugir do tradicional. Mega Booster é a melhor arma desse jogo. Esse chefe é interessante. De vez em quando ele vai inverter a batalha. Aí vocês têm que aproveitar o momento que vocês estão trocando de lugar pra atacar ele, ó. Como eu tô tentando fazer aqui, né? Só que tá difícil. Tem que ser um momento bem específico pra vocês fazerem isso que eu tô tentando fazer, pessoal. Senão não vai dar certo. Agora. Caramba, de vez em quando ele tenta ficar bem embaixo de mim pra facilitar ele se chocar contra mim. Que é a principal maneira dele me causar dano é se chocando contra mim. Quando ele manipula essa situação de a gente coincidir nossas direções verticais. Será que vocês me entendem? Caramba, foi muito perto agora. Mas você deu pra entender qual é a estratégia aqui, pessoal. Você tem que atacar no momento da transição de direção. É o único momento de vocês têm pra atacar ele de maneira honesta. O problema é que toda vez que ele ataca vocês, causa dano em vocês, na verdade, vocês perdem o carregamento de vocês. Então você tem que estar sempre tentando evitar ser atingidos, porque senão isso pode retardar o progresso de vocês. Ser atingido faz vocês demorarem mais pra matar ele. Caramba, caramba. Caramba, vamos lá, camarada. Só mais um ataquezinho e ele vai falecer. Aí, matei o desgraçado. Essa batalha aqui é... só pode ser vencida na base do instinto mesmo. Não tem muito como explicar objetivamente o que tem que fazer aqui. Tem que ser mais no senso de reação e no senso de inteligência aqui. Porque essa batalha realmente não é uma batalha convencional. É uma batalha que exige um pouco mais de pensamento avançado que outras batalhas não teriam. Aí você obteve Gravity Road. Beleza, pessoal. Espero que tenham gostado desse episódio e vejo vocês no próximo. Desculpem aí pelas mortes desnecessárias que eu tive nesse episódio, né? Uma morte contra o Wave Man e outra morte no meio da fase do Gravity Man. Mas isso acontece de vez em quando, né? Ninguém é perfeito. Então é isso, pessoal. Até mais e falows!